Nossa equipe foi até a cidade de Bom Princípio para responder a uma dúvida técnica sobre o cultivo de morangos. Porque se tem dúvida, a Emater responde. E o Emater responde de hoje veio até a cidade de Bom Princípio, Terra do Moranguinho. A comunidade se chama Morro de São Pedro. E nós somos recebidos na propriedade dos agricultores Hélio e Michele Flarliu para responder à dúvida técnica da nossa telespectadora de São Leopoldo, a Sônia Regina Santos. E ela conta que possui um canteiro de morangos. Eles são pequenos, mas são muito gostosos. Ela diz que as folhas estão enferrujadas, pintadas de marrom e ela não sabe o que fazer. Além disso, ela pede uma dica de adubação. E quem vai responder a dúvida técnica da Sônia é o extensionista rural da Emater, no escritório de Bom Princípio, Ioannes Falcade. É contigo, Ioannes. Olá, dona Sônia. Tentando responder então a sua correspondência. Uh, estamos aqui na lavoura de morango, uma lavoura comercial da, dos associados da Eco Morango, uma lavoura orgânica, onde então se aproxima um pouco mais provavelmente do que a senhora tem ali. Uma, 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 uma produção uh, mais residencial, né, que provavelmente não aplique nenhum agrotóxico, não aplique nenhum uh, produto químico ali que venha a conseguir fazer a defesa uh, contra doenças uh, que venham a atacar o seu morango. Lendo um pouco então sobre a sua correspondência e pensando o que, que poderia ser a sua, o seu problema fitossanitário que tem ali identificamos aqui na lavoura umas manchas foliares uh, oriundas uh, causadas uh, por micosforela. são manchas circulares que têm uma coloração uh, bronzeada uh, e podem também aumentar muito dependendo do manejo que a gente tem na lavoura aqui nós temos a proteção né dessa desse plástico dos estufins que facilitam a, o não aparecimento da doença mas se em casa por acaso a senhora não tem essa proteção e a sua produção de morango está sujeito à chuva, a mais umidade, essa doença pode sim vir a aumentar muito nas folhas, causando realmente a morte daquela folha e se vier a aumentar muito ainda também a morte da própria planta. Como não chegou para nós uma imagem, alguma coisa que a gente pudesse comparar melhor realmente o sintoma que a senhora tem com o sintoma que a gente vê a campo aqui na propriedade, algumas sugestões na verdade de doenças como a micosferela, que eu já falei mas também pode ser um ataque muito severo de ácaro que esse ano realmente até nas propriedades está muito alto pelo ainda uh, pelo a falta de frio que o inverno ainda não trouxe para nós então o frio normalmente acaba diminuindo a população de ácaro mas esse ano o ácaro está muito forte muito violento na produção de morango também pode causar um escurecimento, um bronzeamento nas folhas, que também pode ser confundido com uma, uma ferrugem na folha. Também pode ocorrer ah, uma doença que é ah, bem comum no morango, que é a antracnose, mais conhecida entre os produtores como chocolate ou coração vermelho, que também causa ah, um secamento na folha e a folha fica realmente mais alaranjada, mais uh, perto de um cobre, que também pode ser o seu sintoma lá de ferrugem nas folhas. E esse tipo de pinta com ferrugem ela é causada por que tipo de agente? Essa aqui é causada pelo um fungo micosferela, que se uh, aumenta bastante a incidência e, a, e podendo até levar a morte da planta com o excesso de umidade, principalmente água livre. Né? então se chover muito em cima da folha, Uh, pode aumentar muito a incidência, prejudicando uh, muito a produção e levando a planta até a morte. Isso que tu estava explicando, que essa cobertura de plástico, então, protege, porque se não tivesse, poderia estar tá completamente coberto dessa mancha marrom. Isso. As formas de controle né, da microsferela seriam realmente um manejo de proteção contra a chuva, que na, na, na produção comercial é utilizado o estufim ou uma estufa alta, Uh, a aplicação de algum fungicida, na, um fungicida mais residencial, a gente pode estar usando a calda bordaleza ou algum outro uh, que use a base de cobre, que também já consegue controlar ela. Mas principalmente o evitar a umidade. E também, conforme for a incidência, as, as folhas vão aumentando a incidência, pode ser arrancadas também para evitar uh, que esse inóculo sirva de reprodução para o aumento da doença. Então no caso da dona Sônia, se ela identificar a semelhança, ela pode providenciar uma cobertura para evitar a umidade, a chuva direto no, no morangueiro. Exatamente. Acredito que seja a principal forma de controle realmente, seja o manejo da umidade retirando a possibilidade de chuva direta nas folhas do morangueiro dela. E esse aqui é o caso da antracnose, que é outra doença que pode acometer o um morango. Isso, essa antracnose, né, como a, a telespectadora lá mandou que a, a folha dela estava pintada de marrom, né, também pode ser, como a gente vê aqui nesses sintomas, a folha também fica pintada de marrom pela incidência da antracnose. Essa antracnose, então, conhecida entre os produtores como chocolate né, ou coração vermelho, é um fungo de solo que ataca a planta e vem prejudicando o sistema radicular e também as folhas, Uh, do morango a forma de controle do, da antracnose principalmente é comprar mudas uh, de um local certificado ou com histórico uh, sanitário de não ter a antracnose porque o controle dela depois, uh, um controle químico é complicado por ser um fungo de solo então o principal controle é comprar mudas sadias para não ter a doença uh, na lavoura e no caso de já possuir essa doença, então tem que fazer a substituição das mudas. Se for uma planta muito atacada, muito prejudicada já pela anthracnose, é arrancar ela e até utilizar uh, de outras mudas que soltam estolão para colocar nesse local onde foi perdido. Se tem uma incidência pequena, a gente pode estar tá aplicando uh, um fungo antagonista, o, o tricoderma, também no solo para que o morango consiga conviver. Uh, com antracnose. Mesmo tendo antracnose, ele consegue continuar produzindo e tendo uma vida mais longa do que se arrancasse ele. E aqui, Johannes, então é o caso do ataque de ácaro. Isso, esse já é um sintoma uh, mais avançado do ácaro, né? mas também uh, causa um escurecimento na folha, que também pode ser caracterizado uh, por uh, uma ferrugem, né? Pelo um sintoma parecido com ferrugem. Causado pelo ácaro. Ele inicia com essa clorose mais fraca. Né? Normalmente a gente identifica os ácaros na parte de baixo das folhas. Então ele fica com um crestamento, um, um, enruga um, enrugamento. um enrugamento nas folhas na parte de baixo. E também a gente consegue visualizar o ácaro. Normalmente no morango é o ácaro rajado. Uhum. Então ah, se identificar com lupa, ele tem uma coloração verde clara. Com manchas escuras no dorso dele. Uhum. Por ser um aracnídeo, né, a gente identifica num, num aumento de, de população também a formação de teias. Uhum. Eles fazem teias entre os folíolos aqui do morango para se proteger e também uh, conseguir o, se movimentar entre as folhas. E o controle para esse ataque de ácaro? O controle aqui, por exemplo, no hélio, como a gente está numa propriedade orgânica né, certificada, Uh, pode ser através do, do Asamax, que é um, um óleo de NIM uh, concentrado, que é autorizado para uso dentro da, da produção orgânica, ou também o que, que a gente utiliza mais aqui no nosso município, a utilização de ácaro predador, que é um ácaro uh, que pode ser utilizado para predar o ácaro que prejudica a lavoura. E esse ácaro não vai ocasionar nenhum problema para o morango? O ácaro predador, ele se alimenta somente do ácaro rajado. Ele só elimina o ácaro praga e permanece na lavoura, depois buscando e predando uh, os ácaros que venham a aparecer posteriormente. Sobre a outra dúvida, então, da dona Sônia sobre adubação, aqui no caso do, da propriedade do hélio, né, normalmente a gente recomenda uh, a adubação em cima de uma análise de solo. Então, é feita uma análise, ver o que, que falta na, no solo para determinada cultura e, em cima disso, a gente recomenda o uso ou de cama de aviário compostada ou o uso de esterco de gado também compostado. No caso da Dona Sônia, lá em São Leopoldo, como talvez ela não tenha acesso a esses uh, adubos orgânicos, acho que seria mais interessante e até uh, ecologicamente correto ela utilizar. De uma compostagem. Pode ser através de uma compostagem uh, com a utilização de minhocas para auxiliar essa, de, essa decomposição dos materiais orgânicos até restos da sua própria uh, cozinha, ou a própria compostagem com o tempo mesmo, micro fungos e bactérias trabalhando em cima desse material orgânico, uh, dos restos uh, vegetais da cozinha. Também Torna uh, esse material um ótimo adubo para o seu morango. De -a <laughs>

E o litro do leite, um R$ 1,01. Um Redução de 0,98%. Veja no próximo bloco a Imaterna Redenção. Um projeto que está aproximando o público urbano do meio rural.